Ora, muito boa noite a todos. Hoje estamos aqui num episódio novo. Vamos ter aqui um debate e convidei para esta primeira vez o Tiago Mateus, o José Policarpo e o Anjo Jesus. Obrigado a todos por aceitarem o convite para esta nova experiência, que vamos lá ver como é que corre, não é verdade? E o tema de hoje é o que é que faz uma boa fotografia? Se existem ingredientes essenciais para uma boa fotografia. E vamos ver se toda a gente concorda, se há divergências, se existem de facto os ingredientes certos e o quão subjetivo é que isto é. Que na minha opinião é um bocadinho subjetivo, não é? E acho que cada um de nós vai ter uma ideia ligeiramente diferente. E acho que vai ser engraçado perceber os diferentes pontos de vista, até porque todos nós aqui fazemos fotografia um bocadinho ligeiramente diferente e, portanto, acho que vai ser giro ouvir a opinião de todos. Eu gostava então de começar por dizer que eu acho que isto é importante e acho que é uma pergunta que nós fazemos a nós próprios, normalmente, não é? Porque todos nós gostamos de ter uma boa fotografia, não é? E para nós próprios sabermos isso, à partida, procuramos ingredientes numa fotografia que nos agrada a nós. Agora, se isso depois é transversal para quem as vê, ou não, é que é diferente. Mas acho que é um ponto importante de fazermos a nós próprios quando perseguimos isto de criar uma imagem com impacto. E eu começaria, então, por perguntar aqui ao Anjo Jesus se para ele há ingredientes para então termos uma imagem, para termos uma boa imagem. E neste caso estamos a falar, obviamente, de fotografia de paisagem e natureza. Pronto, eu gostaria de fazer uma pergunta, se me permites. De que ingredientes é que estamos a falar? Dá-me três exemplos, por exemplo, para conseguirmos desconstruir um bocado isto. Opa, eu diria que, por exemplo, para mim, tem muito a ver com, se calhar, as emoções que a fotografia me transmite a mim, o momento, portanto, não é algo. Eu acho que é importante, pelo menos para mim, ser uma coisa que a gente consegue captar, que é mais importante do que o que aconteceu antes e o que é que vai acontecer e aquilo que vai acontecer depois. Portanto, não é igual ter clicado agora, ou há 5 minutos atrás, ou há 5 minutos à frente. E depois há aquela parte da composição técnica, não é? Que se calhar para mim acho que cada vez mais começa a cair para o segundo plano e começa a dar mais importância a esta parte mais emocional e do momento certo. E depois, se calhar, se a técnica ou se a composição não for exatamente aquela coisa tão certinha como a gente costuma ter esse cuidado, acho que para mim isso tem caído um bocadinho para segundo plano. Depois tenho aqui outras, mas gostava de vos ouvir primeiro a dizer as vossas. Mas é por aí. Sim, pronto. Era um dos pontos onde eu queria chegar, mas pronto, já lá chegaste. Eu, quando colocaste esta questão no ar dos ingredientes, a primeira coisa que me ocorreu logo, que é aquilo que ocorre se calhar a muita gente, são aqueles ingredientes básicos e óbvios, que é o sujeito em si, aquilo que estamos a ver, a luz, a atmosfera. Tudo aquilo que a gente acha que vai ser o que vai construir uma fotografia apelativa e que tenha impacto, como tu dizes. Isso está muito ligado àquela abordagem literal, não é? À fotografia literal, que muita gente também critica, mas que por acaso eu também a faço e gosto muito de a fazer, que é. Literal não é literal a 100%, não é? Há sempre uma parte de nós que está lá, mas eu gosto daquela fotografia em que exprime as emoções que eu tive naquele momento, naquela experiência que eu vivi e que tem muito a ver com aquilo que lá está, mais com aquilo que lá está do que com aquilo que está dentro da minha cabeça. E se calhar há muita gente que
pensa muito nesses ingredientes principais, que é a luz, e tem que ser tudo muito, ter tudo, a luz tem que estar espetacular, o sujeito também tem que ser algo com muito impacto, mas quando a gente se consegue desligar um pouco disso, entramos noutro tipo de ingredientes, que são esses que tu estavas a falar, que são mais subjetivos, que em vez de serem as cores, a luz, o céu épico, a atmosfera, começa a ser mais aquilo que tem a ver com o que tu disseste, com as nossas emoções. Pronto, eu acho que há muita gente que procura o mais óbvio, mas, e eu também o procuro, não é? Eu centro numa floresta, eu prefiro que ela esteja com aquele ambiente de nevoeiro e tudo seja mais místico, mas quando a gente não tem esses ingredientes, penso que quando nos desligamos deles, começamos se calhar a construir um trabalho que deixa de ser o que está lá e passa a ser mais aquilo que está dentro de nós. Claro que isto depois pode derivar para outros assuntos, como a originalidade e a questão da gestão de expectativas. Sim, sim. Muito bem, obrigado, Ângelo. Jacinto Policarpo, tens alguma coisa a dizer neste aspecto? Pá, há sempre coisas a dizer. Antes de mais, agradeço o teu convite e dou um abraço aqui aos colegas de debate. Eu vou aproveitar o que o Ângelo disse e vou pegar na palavra desligar. Eu vejo os ingredientes da fotografia como uma coisa muito mais vaga. Eu acho que a fotografia tem que ter, e hoje, com as redes sociais, com a capacidade de difusão de informação que se tem, a fotografia tem dois princípios para mim. Um é o nosso próprio princípio, a forma como nós vimos a fotografia, e o outro princípio é o querer mostrar aquilo que os outros querem ver da fotografia. Aí, mais para redes sociais, acho que hoje quem quer, é inegável ir-se ver um fotógrafo no Instagram e ficar espantado com os 100 ou 200 mil seguidores que tem, ou então ficar espantado pelo contrário, tem 100 seguidores e as fotos são se calhar melhores do que o outro que tem as 100 mil. E a tal questão que eu digo, que para mim é o ingrediente fundamental, é sentirmos bem com a fotografia que fazemos. Eu acho que acima de tudo, epá, eu prezo e privilegio muito a luz, epá, mas quem gosta de fazer fotografia às 3 da tarde e que a luz não é importante para ela, epá, as fotografias não deixam de ter valor. Os ingredientes são os certos e os óbvios, epá, podem não ser. Mas naquele caso, para aquela pessoa e para si, aquela fotografia é o melhor que pode haver. Temos o exemplo, por exemplo, do Ansel Adams, não tinha os primórdios da fotografia de paisagem, não tinha as redes sociais, não tinha as redes sociais, mas pá, tinha o poder e a capacidade de fotografar da forma como ele fotografava e a sua visão difundiu-se pelo mundo. Pá, hoje é tudo muito mais fácil. Agora, eu acho que é um bocadinho ir atrás da tendência ou fazer o que efetivamente se gosta. Exatamente. Eu concordo contigo nesse aspecto no que disseste ao início, de a gente ou fotografar, a gente fotografar um bocadinho para nós, ou então fotografar o que todos querem ver, né? E a gente já vai um bocadinho falar sobre isso a seguir, acho eu, porque acho que é importante. Porque eu acho que é aí que a gente consegue estar, é nessa parte em que a gente decide, se bem que nunca é muito fácil fotografar só para nós, não é? É muito difícil fazer isso, apesar da gente querer fazer isso, é muito difícil fazer isso. Claro. Mas é aí que a gente passa a ser um fotógrafo, na minha opinião, um bocadinho mais descontraído e mais, se calhar, e mais contente com o que fazemos, porque não estamos preocupados com o que o Zé acha ou o que é que o João acha. Porque se estivermos sempre a pensar no que é que vão achar do que a gente fez, o sentimento de frustração e de insatisfação constante vai estar sempre presente, não é? E acho que isso tira um bocadinho a beleza que tem a fotografia de paisagem ou natureza, que é estarmos ligados à paisagem e à natureza de uma forma íntima, a nós e a natureza, não é? Porque se estamos a pensar nos outros,
e se estamos a pôr os outros entre nós e a natureza, é que fica um bocado, perde um bocado a piada, acho eu. E agora gostava de ouvir aqui o nosso amigo Tiago Mateus a dizer qualquer coisinha. Mário, boa noite, Ângelo, e boa noite, Jacinto. Obrigado pelo convite. Se calhar agora vou incendiar aqui um bocadinho o debate, vocês estão todos muito, muito cordiais. Se calhar vou ser um bocadinho mais abrangente. Se calhar não vamos ficar só na caixinha da fotografia de paisagem. Porque eu, quando comecei a fotografar, eu experimentei outros géneros. E eu tinha uma abordagem muito científica, não é? Que eu venho da engenharia, venho da ciência, e eu fazia as vossas checklists que vocês deram aí, que era a composição, depois via a luz, depois via o sujeito. Portanto, se estas coisinhas todas estivessem ok, para mim a fotografia valia a pena. E, pá, vamos chamar-lhe metamorfose, vá. Quando é a minha metamorfose de cientista para artista, não sei se ainda lá cheguei ou não, mas que ainda estou a meio da metamorfose, comecei a ver as coisas um bocadinho mais abrangentes. O que é que eu quero dizer com isto? Para mim, uma fotografia, quer seja de paisagem ou outro género qualquer, o principal é provocar um estímulo visual forte. Ou seja, o que é que eu quero dizer com isto? Que o nosso cérebro tenha uma reação àquilo que está a ver. E essa reação, a meu ver, pode nem ser positiva. Ou seja, por exemplo, nós quando vemos um filme de terror, há quem goste de ver filmes de terror, não é? Gostam de ver filmes de terror e, apesar das imagens não serem muitas vezes agradáveis ou bonitas ou cor-de-rosa, todos nós vamos ter algum prazer em ver um bom filme de terror ou uma coisa de suspense. E, portanto, a fotografia, o que eu quero dizer com isto é que tem de despertar algo dentro da pessoa que a está a ver e não é necessariamente aquilo que o fotógrafo viu, não é? Porque há uma dissociação entre aquilo que o fotógrafo viu e aquilo que a pessoa que está a ver a fotografia vai ver, não é? Porque nós sentimos o vento, nós sentimos a luz, quando lá estávamos, sentimos o nevoeiro, e isso para nós são os nossos ingredientes e é aquilo que nós escolhemos fotografar quando lá estávamos. Mas a pessoa que vai ver a fotografia, ela não vai sentir nada disso, portanto, ela vai sentir é o estímulo visual que nós provocamos através do nosso enquadramento, da forma como escolhemos fazer a exposição, se está bem exposta, as qualidades técnicas da fotografia. Portanto, isto são as nossas opções. Mas depois o que faz uma boa fotografia, a meu ver, é a sua capacidade de provocar o tal estímulo visual em quem está a ver a fotografia. Isso para mim é o ingrediente principal, é essa capacidade que a fotografia tem ou não. E agora, isto já não tem nada a ver com fotografia de paisagem, é a fotografia no seu Sim, sentido sim, sim. mais lato. Mas é engraçado porque tu aí parece-me que estás-te a focar em terceiros, não é? Estás-te a focar mais em terceiros e na reação que a tua fotografia vai ter em terceiros. Sim. E isso é um bocadinho o que eu estava a falar, o que eu estava a comentar há pouco do que o Jacinto disse, que nesse caso para ti. E agora permite-me dizer isto, para ti é mais importante a fotografia despertar algo em terceiros do que em, não é do que em ti, porque tu sentes sempre isso, não é? Mas imaginemos que a tua fotografia não faz isso a terceiros. Para ti passa a ser uma má fotografia ou uma fotografia menos boa, Não. é mesmo que ela em ti desperte essas coisas. Não, eu digo sempre, toda a gente me pergunta, eu fotografo para mim. Portanto, todas as fotografias que eu faço refletem não só a paisagem onde eu estou, o meu ambiente, mas também muitas vezes o estado de espírito, percebes? Certo. Portanto, se tu estiveres num dia mau, a fotografia vai refletir isso, e nós sabemos isso. Mas se estivermos num dia bom, podem surgir resultados totalmente diferentes, ou se estivermos com um estado de espírito completamente diferente do dia anterior, isso vai influenciar a fotografia também. Os nossos ingredientes são a paisagem, a luz, a composição, as qualidades técnicas que nós temos, mas
o que faz a boa fotografia, que é a tua pergunta, eu acho que não é nada disso. Eu acho que é simplesmente a capacidade que a fotografia tem, que nós produzimos, de provocar o estímulo sensorial na pessoa, se a pessoa Ok. julgar aquilo ou não. Porque tu podes passar por uma fotografia que tecnicamente está perfeita, tem uma luz perfeita, mas não te vai dizer nada a ti e a outra pessoa pode dizer. Exatamente, sim. Isso eu concordo. Eu só estava a tentar perceber se, portanto, se houver uma fotografia que para ti é muito boa, mas se não despertar nada em ninguém, se só te disser a ti alguma coisa, Sim. então passa a ser uma fotografia que não é assim tão, que à partida não é assim tão boa, não é? Ok, não era só isso, era só isso. Posso dar um exemplo? Já é só um bocadinho. Posso dar um exemplo do que se passa, por exemplo, o Jacinto falou das redes sociais e do Ansel Adams, etc. Eu gosto de pegar nisso e dar um exemplo. Que é, se tu reparares as fotografias que têm mais views ou mais likes no Instagram, nessas redes sociais assim, são as fotografias ou que têm altos níveis de contraste ou que têm Sim. altos níveis de saturação. E não são necessariamente boas tecnicamente, mas são as fotografias que provocam um estímulo visual mais forte. Mas se calhar não são aquelas para as quais tu olhas mais tempo. Exato. E não são necessariamente boas fotografias. Certo. Pronto. E agora aqui o problema que é, ok, estamos a provocar um estímulo visual, mas isso não é necessariamente uma boa fotografia. Exato. Portanto, não. É o que tu dizias já na tua introdução. Cada vez mais eu me desprendo da composição, da luz, de se está perfeita tecnicamente ou não, mas cada vez mais eu me prendo com outros aspectos, com as sensações que elas despertam. Sim, Acho eu. sim. Hoje assim te É querias. um pequeno Não, visual. eu ia só dizer, eu concordo com o Tiago. E daí eu ter intervindo desta forma. Porque eu vejo mesmo nesses dois sentidos. Ou é para mim, ou penso exclusivamente em terceiros. Há sempre um meio termo, como é lógico. Eu há alguns anos em Vozela, a Sandra Bartocha, ou Bartochá, nunca sei dizer, foi convidada e teve um. Ela deu um workshop, eu tive presente. E ela disse uma coisa muito curiosa, que ela disse que quando fotografa, ela não quer mostrar o que está a ver. Ela quer mostrar aquilo, ou melhor, ela quer que as pessoas vejam aquilo que ela quer. Isto depois a seguir tem todo o processo de edição, tudo o resto está à volta do que está subjacente à fotografia. Mas ela dizia isso muita vez. Epá, o céu estava azul, que ela não o faz, eu estou a dar um exemplo descabido, mas o céu estava azul e eu quero metê-lo rosa, é assim que eu quero que as pessoas tenham esta sensação de quando olham para a minha foto. E eu acho que esse, volta a bater na mesma pedra, é o princípio. Ela, e concordo em absoluto com o Tiago, as mais contrastadas, as mais saturadas, no é o que vende mais, entre aspas, mas epá, é o fotografar para os outros. Sim, isso é. Isso é. Tens alguma Eu, coisa a acrescentar? quando falaste em ingredientes, a primeira coisa que fiz logo uma analogia com a culinária. Exato. Pronto, e acho que mais importante que os ingredientes é o cozinheiro. Quando estamos a falar em ingredientes, pronto, eu assumi que seriam uma série de coisas, as quais já as mencionei há pouco. Pronto, há uma frase muito curiosa, não tem a ver com fotografia, até tem a ver com literatura, que é, se não houver surpresa para quem escreve, não vai haver surpresa para quem lê. E agora, dando seguimento àquilo que vocês acabaram de dizer, essas imagens que aparentemente têm muito impacto, por vezes não são aquelas imagens para as quais a gente olha durante mais tempo e que nos surpreendem. Posso dar o exemplo até da imagem que tu ontem partilhaste no Instagram, o Oásis, não é? Ah, sim. Tu ali não tens muitos ingredientes, daqueles ingredientes que toda a gente procura. E, no entanto, conseguiste passar uma emoção forte e isso é que eu acho que importa, assim como aquela imagem que ganhou o Natural Landscape Awards, não sei se vocês conhecem, que tem vários júris mundialmente reconhecidos, em que é uma imagem
tirada na Islândia, só que não é nenhuma daquelas imagens icónicas da Islândia. É uma imagem tirada para a areia preta, onde está um pedaço de gelo e uma pedrinha amarela, e realmente é uma imagem que eu gosto muito, pode não ser do agrado de toda a gente, é um bocado no estilo daquela que tu partilhaste ontem, e no entanto foi a imagem escolhida por fotógrafos mundialmente conhecidos, no meio de muitas imagens com impacto, porque aquilo realmente não tem lá todos aqueles ingredientes que a gente considera que fazem uma fotografia épica. Aquilo está ali é uma ideia, uma emoção, algo que alguém conseguiu, uma visão que alguém teve sem recorrer à luz espetacular e a coisas com grande impacto. Sim, é engraçado porque, por acaso, essa imagem que falaste agora eu não conheço, mas até vou pôr aqui e depois passo para o pessoal ver, mas essa imagem... Natural Landscape Awards, que foi organizado por Matt Payne, tem muita gente conhecida, okay. Alex Noriega, é um dos júris, tem muita gente conhecida. É engraçado porque... Foi uma abordagem, desculpa lá, foi um concurso que surgiu para comatar o que eles consideravam ser uma falha, não é? Porque todos os concursos agora se baseiam em imagens muito trabalhadas, e eles são muito seletivos na forma como as pessoas apresentam as fotografias, sem céus transformados. Já sei qual é. Sem muito pós-processamento. É aquela imagem que dá uma ilusão, que é uma montanha com uma lua, basicamente. Pelo menos foi isso que eu vi quando ia para aquela imagem a primeira vez. Uma montanha gelada com uma lua em cima, foi o que eu vi ali. Depois olhas mais um bocadinho, começas a desfazer aquilo e aquilo não é nada. Eu olhei para aquilo e fiquei a olhar algum tempo para aquilo, porque realmente não me apercebi do que era aquilo. Sim. E despertou-me algum espanto e curiosidade. É engraçado, mas é giro porque... Não sei porquê, mas já não sei com quem eu falei isto outro dia, mas eu cada vez, porque muitas vezes aquilo que tem mais impacto quando falamos em luz, não é? Se agora pegarmos num dos ingredientes que é a luz, ou a qualidade da luz, e normalmente as pessoas são sempre mais atraídas para quando temos luz direcional, não é? Quando temos uma luz a apontar para um sítio. E eu gosto disso, não, mas eu acho piada porque muitas das vezes agora vejo-me a fugir desse tipo de luz e a procurar a luz difusa. Não há grandes contrastes, não é? Mas parece que há mais detalhe, parece que para não sei explicar, é tudo mais suave. E se calhar, lá está, não sei porquê, mas isso a mim diz-me mais do que ter aquela luz direta e focada que dá mais contraste à imagem. E essa fotografia que estás a falar também é assim, é tudo muito suave, não é? Aquilo não tem muito contraste. Não tem muito contraste de luz, tem contraste de cor, etc., mas não tem de luz. E agora, outra pergunta que eu queria fazer, queria lançar aqui é, portanto, nós estamos aqui a falar de ingredientes que fazem boa fotografia, falamos de luz, composição, técnica, emoções e do momento, etc. E, portanto, a minha pergunta, podemos começar talvez pelo Ângelo, é se, quero te perguntar se tu achas, ou se tu fazes isto, que é, se tu descartas uma imagem, se ela tiver um pequeno defeito. E quando falo de defeito, estou a falar neste aspecto. Por exemplo, se a nível de composição ou a nível de, seja do que for, houver uma pequena falha técnica, se tu a pões de lado porque achas que aquela falha destruiu a fotografia por completo. Eu estou a fazer esta pergunta porque acho que é uma coisa que acontece e nos workshops que faço vejo muito isto. As pessoas, pelo menos ao início, eu também era assim ao início, agora cada vez aceito mais os defeitos das coisas de uma forma natural. Defeitos que não são defeitos, na verdade, na minha opinião. Não é? Se temos um pequeno ramo, ou se temos uma pequena, pá, qualquer coisa que saia do sítio e que saia daquela linha perfeita que a gente imagina e que a gente idealiza. E tem, ao início, as pessoas acho que têm muita tendência de castrarem as fotografias todas de uma forma muito severa por causa de coisas muito pequeninas. Que eu hoje em dia já tendo a fazer muito menos e sinto muito melhor assim, porque senão, quer dizer, nunca vais ter uma fotografia da qual tu vais gostar realmente, porque estás constantemente a achar que aquilo não está correto. Não sei se me fiz entender.
Sim, anteriormente se calhar tinha mais essa preocupação, agora não. Porque assim, a natureza não é perfeita e eu não procuro a perfeição na natureza, eu procuro encontrar beleza na imperfeição da natureza. E é lógico que quando olho para uma fotografia, se me puser a observar a fotografia ao detalhe, eu vou sempre ver lá qualquer coisa que não gosto. Claro que se for uma coisa que me distraia muito num thumbnail, que eu tenho muita tendência de olhar para os thumbnails, e se for alguma coisa que eu veja logo nesse pequeno retângulo que não me agrada, eu vou tentar resolver isso ou não, ou ponho-a de lado. Mas normalmente não, normalmente não. Se for uma coisa mínima, não, porque acho que nós temos um bocado a tendência para que controlar muito as coisas. Isto é arte, não é? Não precisamos de procurar a perfeição onde ela não existe. E acho que nem devemos estar a passar isso para o outro lado, porque não estamos a passar uma verdade, não é? Sim. Agora, sim, se for uma coisa que realmente me esteja a criar alguma confusão na fotografia e que não me agrade visualmente, mas que seja uma coisa que tenha algum impacto, aí eu tento corrigir no Photoshop. Sim, mas sim, não estou a falar de coisas, grosseiras, estou a falar de coisas pequeninas, estou a falar de coisas pequenas, não estou a falar de coisas grosseiras, não é? A imperfeição faz parte da natureza, sim, e tem que abraçar isso, não é? Sim. E o facto de querermos controlar tanto as coisas, ainda para mais hoje em dia é tudo partilhado nas redes sociais, não é? Às vezes preocupamos com uma quantidade enorme de pixels e andar a observar tudo ao detalhe para depois colocar uma imagem num ecrã pequenino, se calhar ecrãs completamente descalibrados, andamos nós com tantos cuidados, às vezes tantas preocupações. Eu agora tento libertar-me um pouco dessa procura pela perfeição. Claro, tento ser o melhor possível naquilo que faço, não é? Sim, sim, mas lá está. Acho que é importante, pelo menos para mim, a gente não se focar demasiado nisso, porque acho que perdemos demasiado tempo em coisas que se calhar não são tão importantes assim para o produto final e normalmente se calhar só nos chateiam a nós, não é? O que é importante, não é? Mas pronto. Sim, assim, eu não... Lá está, eu não... esta questão de levar a arte a sério também podia gerar aqui mais um tema de conversa. Embora leve isto a sério, mas embora não seja nenhum profissional como tu, isto para mim é, como eu já disse outras vezes, é um hobby. Isto para mim é uma brincadeira, é um jogo. Eu gosto mais do termo em inglês, o play, e tento não levar as coisas demasiado a sério, porque isto é para mim é um divertimento, não é? Sim, sim, é para relaxar também, não é? É um prazer. E quando começo a entrar nesse campo do perfeccionismo, começo a sentir que já não estou a desfrutar disto. Exato. E por não quer dizer que não leva a sério, não? Exato, sim, sim. E lá está. É a mesma coisa que estamos a pôr as outras pessoas entre nós e o nosso trabalho, não é? Estarmos a fotografar alguma coisa por causa de alguém, e a outra coisa é também estamos a fazer isso e também estamos a pôr alguma coisa entre nós e o trabalho final, que se calhar não é tão importante. E já sinto, reconheço que é difícil fugir disso. Desculpa. À aceitação. Reconheço que é difícil fugir a ter reconhecimento, não é? Sim, claro. Claro, sim, sim, sim. Ó Jacinto, agora tens alguma coisa a dizer aqui sobre o assunto? Ah, eu ter a dizer tenho sempre, posso ter nunca dizer nada de jeito, mas tenho. Eu acho que, pá, permitam-me chamar aos quatro, e o chamo primeiro a mim. Eu acho que, acima de tudo, quando começamos a fotografar e a gostar daquilo que fazemos, independentemente de sermos ou não profissionais, eu não sou e partilho a 100% aquilo que o Ângelo estava a dizer, sou um apaixonado pela fotografia e pela natureza. Eu acho que quando começamos nesta fase, começamos a ser muito picuinhas. É uma palavra que se usa muito aqui na minha zona. Somos muito picuinhas com as coisas. E estas tais imperfeições estavas a dizer. Epá, às vezes chateiam mais que outras, consoante a fotografia ou o que eu preciso fazer com a fotografia. Eu, para imprimir, por exemplo,
Eu acho que a partir do momento que tens a foto impressa, vês coisas que não as vês no ecrã. Exato. E muitas vezes volta à fotografia, volta a editar a fotografia, porque epá, está aqui esta pontinha que não devia estar. E eu acho que tudo depende daquilo que faças com a imagem, para onde, bah, se for uma imagem para vender, se for uma imagem, não interessa, de um trabalho que tenhas para fazer, bah, se tiver três pauzinhos, ninguém vai olhar para aqueles paus, porque ninguém é tão picuinhas como nós, sim, usando a palavra outra vez. Mas acho que, bah, faz parte do nosso bichinho, e, bah, e está sempre na mochila, a parte, o pacotinho do, do picuinhas. Mas notas que isso se tem vindo a desvanecer ou achas que cada vez ficas pior? Acho que disseste que cada vez ficas pior, não é? Eu acho que sim, eu acho que sim. Principalmente com a impressão. É, okay. Sim, é verdade. Eu comecei a imprimir recentemente e ainda há uma semana atrás me aconteceu uma coisa semelhante. Eu imprimi uma fotografia que eu achava que estava impecável e depois, quando ia imprimir, reparei que tinha lá uma folha desfocada num dos cantos e que ficava mal. E voltei a reeditar a imagem. A folha. É verdade. E depois depende do tamanho da folha. Se é uma folha grande, está tudo lixo. As folhas são fáceis de remover. Pronto, também não foi por aí. E Tiago, partilhas aqui da opinião do pessoal? Ou... Deixa-me só resumir. Então, o Ângelo acha que está a ficar menos picuinhas, não é? O Jacinto está a ficar mais picuinhas. E tu, Mário, vai ficar menos picuinhas também. Eu acho que tu a ficar menos picuinhas, sim. É, pá, o Tiago diz que estás a ficar mais, senão eu fico em desvantagem. Eu acho que estou, acho que cada vez estou a dar mais liberdade a mim mesmo para incluir essas coisas nas imagens e não me preocupar. E quando digo essas coisas, não é uma coisa que salte logo à vista, não é? Mas aquilo que o Ângelo disse é verdade. Quando a gente põe as coisinhas numa thumbnail mais longe, se souber alguma coisa muito grave, a gente vai ver logo aquilo que faz, vai logo saltar na nossa vista. E essas coisas, se calhar, se calhar são um sinal de que aquilo não está mesmo bem. E pronto, se calhar essa imagem pode não funcionar, caso não dê para resolver. Mas há imagens que eu acho que há uns tempos atrás eu nunca as iria editar, se calhar, porque achava que aquilo não funcionava de maneira nenhuma. E agora não quero saber e aceito aquilo como algo que está ali e que não me incomoda. Então deixa-me só fazer aqui uma questão. Por exemplo, vocês consideram problemas técnicos na fotografia? Por exemplo, se houver uma parte da imagem que está desfocada? Ah, depende do teu... Isso depende sempre do que querias fazer com a imagem, não é? Acho que depende muito do resultado final que a pessoa que fez a imagem esperava. Se querias que estivesse focado e está desfocado, é um problema. Ok. Muitas vezes a mim, partes da imagem desfocadas não me incomodam. Por exemplo, se eu tiver coisas ou no primeiro plano ou no plano mais atrás do meu sujeito que estão desfocadas, eu a mim não me incomoda muito isso. Assim como também não me incomoda se eu tiver partes da imagem que estão queimadas. Claro que não estou a dizer completamente a imagem queimada, sim, mas... Por exemplo, se eu estiver a disparar em contra-luz ou contra o sol, não me vai incomodar nada que eu tenha uma nuvem queimada ou que tenha um bocadinho do céu queimado. Agora, se o meu sujeito estiver bem exposto, quer dizer, depende agora do que é que vamos considerar um problema técnico, não é? E não tem que ser técnico, pode ser um outro problema qualquer, pode ser, como estávamos a falar há pouco, de ter uma coisa... dentro do nosso frame, que se calhar à partida nós não queríamos que lá estivesse, não é? Porque quando vemos a imagem e antes de fazer a fotografia, a gente imaginou uma coisa, mesmo logo nem estou a dizer antes, nem estou a dizer dias antes, nem antes de ir, nem planeamento. Estou a dizer, no momento, a gente vê o sujeito, vê a imagem e cria logo uma imagem na cabeça e depois começa ali a tentar arranjar as coisas, não é? E chegamos a um ponto em que estamos lá, mas há lá qualquer coisita que, epá, está aqui isto. Pois há aqueles gajos que nem sequer tiram a fotografia depois. Não é? Chego ali, tenho ali um pauzinho, nem sequer vou tirar a fotografia. Tá, eu já não faço isso há muito tempo. Pá, tiro na mesma e gosto mesmo da fotografia. Portanto, ainda estou a falar tanto em falhas técnicas, nesse sentido. E quando digo uma falha, é quando é algo que não é intencional. O que tu estavas a dizer é que queimaste o céu, porque não queres saber, mas se a tua intenção foi essa, isso para mim não é uma falha técnica. Isso para mim é uma opção tua.
ou se estou chocado atrás e à frente ou atrás, mas se foi intencional, não é uma falha. Ficou bem feito, era isso que querias fazer. Okay. Agora, se não queres queimar e depois queimas, aí isso é uma falha técnica, né? Mas aqui eu estava mais a tentar pegar era em elementos que estão dentro do frame, não é? Que se calhar tu preferias que não estivessem. O quão aberto é que tu estás a aceitar essas coisas agora, a mais do que antes ou menos? Não estou aberto a aceitar. Sou muito picuinhas e quando se houver assim qualquer coisinha que eu não... Eu acho que não fico bem na imagem. Posso dar um exemplo da última fotografia que tu viste no Instagram, aquela em Sintra, que tem duas árvores com um ambiente muito azul. Eu acabei por apagar dois pauzinhos que estavam lá no chão, confesso. A última imagem que puseste no Instagram? Sim. Até vou ver. E depois vou pôr lá aqui, se me permitires. Claro que sim. No chão eu tinha dois pauzitos que os tirei e não me arrependo, porque realmente distraíam bastante da imagem e cada vez mais acho que estou mais picuinhas com essas coisas. Ah, esta aqui, ok. Sim, mas isso é assim, é o que estava a dizer o Ângelo, não é? Se tu puderes resolver o problema, resolves o problema, isso não tem mal nenhum, não é? Mas há situações em que esse problema não dá para resolver. Isto é muito subjetivo. Tu podes poder resolver o problema, podes não poder resolver o problema. E eu, se tiver um ramito que me está a incomodar, mas se eu puder tirar de lá, também me tiro. Atenção. Agora, há situações em que, se calhar, ou eu não sei tirar bem e fico aborrado, não me vou tirar, porque ainda vai ficar pior a emenda que o soneto. Mas. Diz. Às vezes o mais importante é a emoção que se passa, não é? E muitas das fotografias famosas, muitas delas até são fotografias documentais, são fotografias com falhas técnicas. Sim. Pá, porque lá está, isso a fotografia não é feita da parte técnica, é feita da história, da emoção e de tudo que passa para quem olha para a imagem, não é? Um gajo que está a ver se está focado, se não está focado, se não sei o quê, pá, é secundário. Mas isto também acho que depende muito também do tipo de fotografia que o gajo está fazendo, não é? Sim, também. E quando eu estava-me a referir até a fotografia documental, fotografia de guerra, por exemplo. Sim, mas lá está. Acho que a importância relativa destes ingredientes muda completamente, não é? Eu acho que esse exemplo é o extremo mesmo, desculpa. Sim. É no momento teve que ser... Está o gajo na guerra, pá, não está aqui qualquer não, coisa. Não tá. Focaste isso direito, pá, porra. Que pois, tem a ver realmente com o que é que nós pretendemos fazer, não é? Sim. Oh, Tiago, tinhas a mão no ar, vamos lá. Estou a tentar incendiar o debate, mas ainda não consegui. Agora eu queria saber a vossa opinião. Para mim, a fotografia com movimento de câmara intencional, para mim é uma falha técnica grave. Eu não gosto muito desse tipo de fotografia. Respeito quem faz e respeito quem gosta, obviamente. Mas eu não aprecio. Eu gostava de saber a vossa posição em relação a isso. Mas estás a falar de panning? É o ICM. Qualquer tipo de movimento da câmara que tu faças intencionalmente. Pronto, eu posso dizer já que eu detesto isso, como sabes. Eu por acaso gosto e vou começar a dedicar-me até mais a isso. Porque lá está, pronto. Porque isso já estamos a entrar, pronto, se entrarmos um bocado agora na questão da arte... sem estar a querer parecer muito intelectual, mas pronto, é uma coisa que eu tenho estudado um pouco e tenho lido um pouco sobre isso, sobre pintura, o que é o impressionismo e o expressionismo. Eu particularmente gosto mais do impressionismo, que é, pronto, tentar ir à natureza, criar uma imagem daquilo que eu estou a sentir e a ver de uma forma mais literal. E depois há o movimento expressionista, que veio depois do impressionismo, que é o destacar-nos disso tudo, e aí nasce o abstrato, não é? E a parte do ICM que estás a falar e outras técnicas alternativas tem muito a ver com isso, que é uma coisa que me agrada bastante, que é essa parte mais... que aí já nos desligamos completamente daqueles ingredientes que estávamos a falar há bocado. Ou seja, deixa de ser
tanto aquilo que estamos a ver e para fazer mais aquilo que está dentro de nós. É lógico que isso não é para toda a gente, mas eu particularmente gosto bastante e estou a começar a gostar mais, cada vez mais, do abstracionismo e da parte mais expressiva do artista. E essa é uma das técnicas que realmente permite entrar por esse caminho e que não necessita daqueles ingredientes que nós consideramos tão óbvios. Tu com poucas condições, até num dia e num local pouco interessante, consegues fazer uma boa fotografia que te destacas desses ingredientes óbvios e começas a entrar mais em ti próprio. Sim, mas eu acho que, assim, eu disse que não gosto nada disso, é uma maneira forte de dizer as coisas, eu não gosto desse tipo de imagens porque a mim, sinceramente, não me dizem nada. Se calhar daqui a uns tempos mudo de opinião, mas neste momento é isso que eu acho. Não acho piada aquilo e acho que não é preciso a gente ir para aí para ser abstrato, não é? Podemos fazer esse tipo de coisas todas. Não. Isso é uma das técnicas alternativas sim. Para entrar por aí. Não sei, mas pelo menos para mim não é uma coisa que me diga muito, pelo menos neste momento não me diz muito. Mas podes te virar para uma formação rochosa e tirar dali um abstrato, por exemplo. E ingredientes é que estão ali? Estão ali muito poucos ingredientes, não é? Está mais até detido que se calhar do que o sujeito em si. Sim, e é o que eu estou a dizer, nós estamos sempre a mudar e um gajo pode hoje não gostar daquilo e passado uns tempos gostar, sei lá, eu também, como quando comecei a fotografar aves. Também agora ninguém me apanha a fotografar um pássaro, digo já. Não, o que eu estava a dizer é que eu comecei por fotografar aves e agora ninguém me apanha a fotografar um pássaro. Portanto, eu neste momento posso não gostar da ICM e daqui a 6 meses andar para ir a fazer a ICM. Portanto, é tudo possível, mas neste momento é uma coisa para a qual eu olho e não me diz nada. Tu gostas disso, não, Jacinto? Eu... Não, é rápido. Eu volto ao início da minha primeira intervenção. Acho que acima de tudo, eu não sou especialmente fã e não faço muito. Não digo que não o faço e não digo que não dê valor às fotografias e que não gosto de as ver. Não faço muito. Mas é aquilo que eu estava a dizer no início. Acho que acima de tudo, quando para ti tem significado. Sim. Isso é o mais importante. Isso é que é o importante principal. Isso é que é o principal. É. Precisamente. Era isso exatamente o que eu queria dizer. Eu respeito perfeitamente quem gosta e quem gosta de fazer, quem gosta de ver. Mas eu por exemplo, eu ponho-me nessa posição. Eu só me viria a fazer algo desse género se eu tivesse num dia completamente desinspirado em que dissesse assim, epá, o que é que eu vou fazer agora? Não consigo tirar nenhuma imagem daqui. Eu acho que era mesmo o meu último recurso. Portanto, é por isso que eu não aprecio o tipo de imagens. E também se calhar é um bocadinho como o Mário, se calhar daqui por um ano ou dois, adoro aquilo e estou a fazer aquilo. Sim, mas eu acho que também isso que estás a dizer agora, vamos tentar sair um bocadinho daqui, porque estamos aí para um sítio que não tem nada a ver com o assunto inicial, mas... Não, estamos a falar do que é uma boa fotografia. Hã? Estamos a falar do que é que faz uma boa fotografia ainda. Sim, mas estamos agora a discutir o que é, se gostamos ou não de ICM, sei lá, é a nossa opinião sobre ICM. Mas, eu acho é que pode ser, agora o que estavas a dizer aí, e se calhar também é um bocadinho o que eu faço, e pode ser o problema aqui, é um gajo olhar para esse tipo de técnica como tu acabaste de descrever, que só vais tentar fazer isso quando estás aborrecido ou sem ideias ou sem um plano. Se calhar se tu saís de casa com um plano ou com uma ideia de te dedicares a uma coisa dessas, não é? Se calhar vais ver isso de uma maneira diferente, né? Do que simplesmente te recorreres a isso como o que eu acabei de escrever há pouco, como um penso rápido, que não estou a conseguir fazer nada, vou fazer um ICM a ver se sai daqui alguma coisa. E eu acho que isso pode ser uma maneira errada de olhar para a situação, né? Porque se calhar se tu partires do princípio que vais tentar fazer o que o Ângelo descreveu há pouco, à partida, não é? Em vez de ser uma segunda opção, acho que pode mudar um bocadinho a maneira como no fim vês a imagem que fizeste em ICM. Não é? Sim. E eu agora gostava de vos perguntar se, e isto vai um bocadinho atrás ao que o Tiago falou ao início dos filmes de terror, que era uma pergunta que eu tinha aqui.
E posso agora começar ali, posso começar pelo Tiago. Se uma fotografia bonita é igual a uma fotografia boa. Uma fotografia bonita, mas porquê é que tu achas que é uma fotografia bonita? É que não, voltamos ao mesmo. Não, tu achas que a fotografia é bonita, é porque... Não, não, não. Uma fotografia bonita para ti pode ser bonita e não valer nada como uma fotografia. Eu tiro muitas fotografias à minha filha, para mim são todas bonitas, mas como fotografias não valem um estouro. É bonita porque ela lá está. Não, estás a falar de duas coisas diferentes. Estás a falar das qualidades estéticas de uma fotografia ou de uma fotografia a que tu estás ligado emocionalmente, não é? Sim, este exemplo que eu dei é um exemplo extremo. Estamos a falar de uma paisagem em que a paisagem é bonita. Não é? Sim. E depende do que é para ti bonito ou não. Estou a dizer, se para ti o teu bonito, se diretamente te faz com que uma fotografia seja boa, o teu bonito pode ser diferente do meu bonito. Sei lá. E pode implicar se é uma fotografia boa ou não. É, se achar que a fotografia é bonita, para mim a fotografia é boa. Ok, não? Pronto. É isso, mas bonita, para ti o teu bonito, então tens, o teu bonito tem uma latitude gigante, não é? Portanto, pode ser uma cena a sombria e nebrosa, como ser um dia de exatamente. Sol. Ok, pronto. Exatamente. Aliás, eu tenho a tendência a fazer imagens muito, muito obscuras, muito tenebrosas, assim, uma coisa muito escura. Principalmente porque também eu fotografo muito já para lá do pôr do sol e fotografo muito na zona de Sintra. E, portanto, fotografo com condições de luz que normalmente o pessoal já foi para casa, não é? E isso proporciona-me capturar imagens assim muito mais sombrias, muito mais tenebrosas. E eu faço outra coisa que eu não sei se vocês fazem também, mas é uma coisa que eu faço há um ano. Eu fixei o balanço de brancos da minha máquina, está sempre fixo, portanto, no daylight. E se tiver luz azul, eu vou capturar luz azul. Se tiver luz cor-de-rosa, eu vou capturar luz cor-de-rosa. E são muito raras as vezes em que eu chego a casa e mudo isso. Portanto, todas as minhas fotografias que vocês podem ver no Instagram dos últimos um ano e tal, é tudo em daylight. Portanto, se a luz estava azul, eu capturo azul, mas, obviamente, se eu quiser dar um tom mais tenebroso à coisa ou mais filme de terror, vou mexer um bocadinho nisso. Agora, se a fotografia é bonita e se eu, quando lá estava, eu quis transmitir aquela sensação que, para mim, era o que eu queria passar, a fotografia para mim é boa, eu acho. Mesmo que seja de um filme de terror. Ok. Acontece a mesma coisa contigo ou antes? Lá está, isto, mas... É sempre subjetivo, né? Esta conversa dá pano para mangas, não é? eu aqui há uns tempos ouvia uma... Eu gosto muito, e tenho um livro dele, do Guy Tom, que, pronto, fala muito sobre o que é que realmente é a fotografia, o que é que realmente é a arte na fotografia. E uma fotografia bonita pode ser apenas uma fotografia bonita que representa um lugar bonito e nada mais, mas não é arte. E, no entanto, a arte pode ser apenas uma fotografia de uma rocha, de uma coisa desfocada, por exemplo, como falámos há bocado, uma dupla exposição, desde que isso não seja para seguir uma moda, não é? Eu quando falo em fazer o ICM e faço tento fazê-lo, vou nesse dia dedicado só a isso, meto um filtro à frente com uma lente específica e vou-me dedicar só a isso, não o faço porque é uma moda, realmente vejo muito trabalho desse que me agrada e acho que é uma forma de expressão e a arte realmente na fotografia é quando nós conseguimos não só representar o que está lá, mas voltando a repetir o que disse há bocado, é o que está lá, mas misturado com aquilo que está cá. E quando falamos em fotografias bonitas, normalmente associamos sempre uma representação de um local, muitas vezes repetido, e normalmente conota-se isso é que se costuma conotar como fotografia bonita, e no entanto pode não ser.
uma abstração e às vezes é quase como um inseto, não é? Se olharmos um inseto através de uma lente, ele é tanto bonito como feio, não é? Tem as duas coisas, não é? É difícil falar isto. Eu acho que era um bocadinho isso que eu queria, onde eu queria chegar, não tanto onde, o que tu disseste agora, era mais ou menos isso que eu queria, onde eu queria chegar. Que eu acho que uma fotografia bonita nem sempre tem que ser uma boa fotografia, né? Pode ser simplesmente uma fotografia de um sítio que, de uma forma geral, para a maior parte das pessoas, é um sítio agradável e que, em princípio, transmite conforto para quem está a ver a fotografia, não é? Porque se calhar uma fotografia como as do Tiago, de Sintra, quase de noite, só com os pinheiros mal amanhados ali, frio de caraças, se calhar para a maior parte das pessoas não transmite conforto, nem transmite um sítio bonito, né? Transmite é um sítio frio, úmido, em que ninguém quer lá estar. Mas que me agrada também ver, percebes? Não, eu gosto, mas é assim, não acho que seja um sítio bonito, não é? Não fico encantado com o local no sentido de ser um sítio confortável. Agora, se gosto da fotografia, gosto, sim senhor, claro. Dixas assim, manda ver. Não, pegando no que os três disseram, e agora faço eu a pergunta. Pá, não conheço, adorava conhecer e adorava fazer os postais todos que vi de lá. Patagónia, Torres de Alpine, com aquelas coisinhas todas muito bonitas, tu vês 30 fotografias da Patagónia, todas com boa luz, e vais escolher 3 ou 4 que achas que para ti são as bonitas. Não é? Todas as outras são fotografias bonitas, porque o sítio se predispõe a isso. Exato. Não é? Mas não tem que tu ser quando boas fazes fotografias todas, não é? Os pinheiros... Não tem necessariamente que ser boas fotografias, precisamente... Pelo sítio ser bonito, pela envolvência ser bonita, sim. Não tem necessariamente que ser. Exato. É o que eu estava a dizer, a fotografia do Tiago é tudo uma questão de despertar gosto e interesse. A fotografia, eu fotografo, acho que sou muito de dois tons, ou muito laranja ou muito azul. Eu acho que eu vendo um bocadinho o que eu tenho feito ao longo dos anos, sou muito nestes dois extremos, ou muito frio ou muito quente. E eu, para mim, olhar para uma fotografia, e pegando o exemplo que o Tiago disse, os dois pinheiros e o azul, para mim é bonita, para outro não é. E volta a bater outra vez na tecla do início. Sim, claro. Depende, não é? É tudo muito subjetivo. O Mário foi mau para nós, porque deu-nos um tema subjetivo com respostas subjetivas, e a malta que vai ver vai ficar assim. Eles andam aos círculos e não dizem nada. Sim, mas lá está. Eu acho que é o que é giro nisto, não é? Porque é tudo subjetivo e provavelmente se esta conversa acontecer daqui a 6 meses vamos ter opiniões diferentes todos, provavelmente. Se calhar já mudou, alguma coisa já mudou. Claro, claro. É tudo uma coisa que está em constante mutação dentro de nós, não é? E se calhar daqui a uns tempos está o Ângelo a fazer nada a ver com a ICM, está o Tiago colado às ICMs e o Mário colado às ICMs. E acho que é isto que é giro, porque está sempre a mudar, não? Está sempre a mudar e isso é fixe, não é? Exato. É isto que é giro, porque a todo momento estamos a fazer coisas diferentes que há uns tempos achávamos que nunca íamos fazer e vice-versa. Claro. Acho que acima de tudo o mais importante é não querermos ser originais só porque temos que ser originais. Mais importante que a originalidade, eu gosto mais do ser autêntico e genuíno. Sim. Sem dúvida. Porque a originalidade acho que já não existe. Acho que já tudo foi inventado e dificilmente alguém vai aparecer com algo que seja completamente original. Bebes sempre de várias fontes, sem dúvida nenhuma. Sim, tu original, depende do que é que entendes por originalidade, não é? Mas isso seria outra conversa, que se calhar pode ser um bom tema para o próximo. Mas olha, ainda voltando, deixa-me só, ainda voltando à fotografia. Eu, por exemplo, já tentei várias vezes. Epá, adoro ver, mas não consigo fazer. Macro, epá, é uma coisa que me tira do sério. Não, a sério. Eu gosto bastante. Já tentei a sério. Epá, e não gosto dos meus resultados. Não gosto. Epá, sou muito mau fotógrafo de macro, admito que sou. Percebes? Mas é uma coisa que eu gosto de ver. Se calhar ainda não amadureci o suficiente para chegar aí a esse ponto. Sabes? E aquilo que o Ângelo disse em relação aos ICMs, epá, acho que tem todo o sentido. Para ele, a vertente dele é aquela agora, epá, acho que faz muito bem, é uma questão de explorar. Eu adorava
fazer macro e pá, não, já não comprei lentes macro, já vendi lentes macro, pá, não. Sim, sim, eu acho que nós acho que também temos muito isso de quando nos agarramos a um, e acho que é bom explorar, quando nos agarramos a alguma coisa, por exemplo, se o Ângelo agora está numa altura em que se calhar até lhe apetece criar coisas diferentes com o ICM, isso é giro, porque é giro quando a gente agarra nessas coisas e vai para ali fora, não é? É sempre um caminho giro de explorar, seja esse ou seja outro qualquer. Claro. É sempre giro de ir para ali fora e ver o que é que conseguimos fazer com aquilo, porque vão aparecer coisas novas e é fixe, meu. E tira-nos da zona de conforto em que nós estávamos à partida e começamos a fazer coisas diferentes que dão resultados novos e giros. Acho que sim. E eu agora gostava de terminar só perguntando a todo mundo de vocês, então, se acham que é importante a gente gostar das nossas fotografias tendo aqueles ingredientes todos ou não, e se fotografam mais para vocês do que para os outros, ou para as duas coisas, e por aí. Seu Tiago. Eu tenho um problema enorme com as minhas fotografias. Eu tenho muita dificuldade em selecioná-las, e depois quando chego à conclusão, esta fotografia está boa, mas passado 6 meses olho para ela e digo, é horrível. Portanto, o meu maior problema neste momento é, para além de arranjar criatividade, que às vezes não é fácil, não é? É depois olhar para as minhas fotografias e dizer se realmente valem alguma coisa ou não. Mas, voltando à tua questão, podes repetir? Já perdi. Se tu fotografas, quando estás a fotografar, estás preocupado que alguém vai gostar da tua fotografia, quando se fotografas mais para os outros do que para ti, ou se é para as duas coisas, não é? E se estes ingredientes que a gente falou durante este tempo todo, não é? Se são uma coisa que para ti são importantes de os teres todos, ou se os mandas dar uma volta e fazes, gostas, pode falhar um, dois ou três e gostas em uma daquilo e não queres saber o que os outros vão achar e por aí fora. Eu normalmente fotografo só para mim e trabalho só para mim, mas realmente sou muito picuinho com as questões que eu quero pôr na fotografia ou não. E depois tenho imensa dificuldade em selecioná-las e dizer esta é melhor que aquela ou esta é melhor que a outra. E no final, disto tudo, passado uns 6 meses, já não gosto dela. Mas pronto, acho que não sou o único nessa situação. Acho que não. Mas. E? Acho que não, acho que também me acontece a mim às vezes, isso é normal, acho que. E tu, senhor Jacinto? Agora. Desculpa, Tiago. Sim. Desculpa, diz. Se isso depois implica que eu não aceito a fotografia, aceito. Aceito a fotografia que fiz há uns tempos e se eu a selecionei na altura, vai continuar lá. Eu não excluo as minhas fotografias só porque deixei de gostar delas. E penso que se os outros também gostaram, que elas valem a pena também. Apesar de terem sido feitas com o meu gosto e a pensar em mim e a fotografar para mim. Ok. Muito bem. E tu, senhor Jacinto? Eu posso. Eu acho que acima de tudo, e agora vou baralhar mais o jogo ainda. Estamos no fim, mas vou baralhá-lo. Eu acho que temos de ser, acima de tudo, honestos connosco próprios. Pá, não podemos enganar muita gente, enganarmos a nós próprios é sempre muito complicado. Eu acho que temos de tentar seguir a nossa linha. Pá, eu dou muitas vezes este exemplo e já me ouviram falar disto com certeza várias vezes. Um dos meus fotógrafos de referência é o Vicente Munier, e eu ouvi já há alguns anos e tenho pena de não ter a referência certa da entrevista dele. Ele dizia que durante muito tempo não era aceito o trabalho dele porque era um trabalho, o tal tenebroso que vocês disseram há bocado, é um trabalho com muito ruído, mas ele nunca deixou aquela linha de imagem. Ele criou a imagem de marca dele e ele, para mim, sempre foi muito honesto com aquilo que ele fazia. Eu acho que, acima de tudo, é isso que nós temos de ser, pá, com as nossas imagens. Eu acho que se nós hoje nos encontrássemos aí num almoço e cada um de nós levava um disco com 200 imagens nossas e trocávamos o disco e nós secretamente tínhamos feito uma seleção,
que para nós as 20 melhores imagens daquelas 200 não eram as 20 melhores que o Ângelo tinha escolhido. Estão a perceber o que eu quero dizer? Eu acho que é sempre tudo. Não estou a ouvir, Mari. Não disse nada. Ah, é sempre tudo muito. Epá, eu para mim é a questão de honestidade e fotografarmos para nós próprios, preocupados com aquilo que nós gostamos. E a partir daí. Muito bem. Ângelo? Nós nunca vamos agradar a toda a gente, isso é certo. Agora, eu também não vou ser hipócrita e não vou dizer que não quero que o meu trabalho seja reconhecido, não é? Agora, o que eu tento é agradar com aquilo que me agrada a mim. isso é o ponto principal. Agora, voltando ao início, à questão dos ingredientes e um pouco na gestão de expectativas. Acho que muita gente se preocupa naqueles ingredientes principais, que é a luz, tudo tem que ser épico para agradar nas redes sociais e ter muitos likes e muitos comentários. Eu também gosto da fotografia de literal e também procuro, quando entro num bosque, procuro ir numa altura em que a atmosfera seja mais propícia, porque sei que as fotografias que vão sair num dia com essas condições vão ter mais impacto e vão me agradar mais a mim também, que isso é o mais importante, mas eu não tento não me agarrar a esse ingrediente. Se tiver que sair num dia em que as condições não estejam assim, eu saio na beira. E por vezes é nessas alturas que me obriga mais a pensar a fotografia e que me surgem coisas mais originais, não direi originais porque já me estou a contradizer, mas mais autênticas, e se calhar que saem mais de mim do que não é só o estar a representar o que está do lado de lá. Portanto, voltando à tua pergunta, que entretanto desviei-me dela, não é? Se eu faço para agradar ou não, sim, mas acima de tudo tenho que gostar e tenho que ter paixão por aquilo que estou a fazer. E tenho que ter a consciência que não vou agradar a toda a gente. E o que o Jacinto disse há bocado em relação àquele fotógrafo que ele admira é muito verdade. Aliás, o Van Gogh foi... na sua era, nunca foi reconhecido, só foi reconhecido a posteriori, e pronto, e manteve sempre aquela linha, e hoje em dia todos, muita gente o admira, não é? E é um dos pintores de referência, e no entanto na altura não era reconhecido. E, portanto, o que interessa é a gente seguir realmente o nosso caminho. E se seguirmos com paixão, alguém há de sentir isso do outro lado. Exatamente, e eu partilho dessa opinião e acho que sim, porque de facto, eu só acho que é importante sempre a gente gostar do que faz, também é importante termos quem goste do que nós fazemos, não é? Acho que todos nós gostamos que gostem do que a gente faz, porque senão, sei lá, é mais complicado, pelo menos para mim seria, não é? Acho eu. Mas eu acho que também é importante sabermos que, como o Ângelo disse, vai sempre haver alguém que não vai gostar, não é? Isso é, não há hipótese, mas se a gente conseguir viver bem com isso, acho que é impecável, porque senão nunca vamos estar satisfeitos, não é? Porque se andarmos, porque a maior parte das pessoas normalmente amarram-se mais, podes ter 1000 comentários todos a dizerem que és o maior. Aparecem 2 gajos a dizer que és uma porcaria e tu agarras-te àqueles 2 gajos. Não é? Principalmente ao início, quando estás a começar. Eu sinceramente, por acaso, neste momento já não me afeta muito. Nunca gosto de ver isso, não é? Mas pronto, acho que com mais cedo as pessoas conseguem libertar essas coisas e fazerem, como eu disse, com paixão e aceitarem que vai haver gente que gosta e gente que não gosta, acho que vai correr tudo muito melhor, não é? E continuar a fazer o que um gajo gosta, sem muitas preocupações de mesmo estes ingredientes que se falam sempre, não é? Luz, composição, técnica,
etc. Epá, são importantes, são. Se estiverem todos reunidos, perfeito. Mas eu acho que não é uma necessidade para criar uma imagem com impacto e que tu possas ficar ligado a ela de uma forma forte e que seja uma imagem muito boa, não é? Por isso, acho que a mensagem aqui é que, na verdade, é tudo, é como a gente viu, é tudo subjetivo, não é? Portanto, não se preocupem muito com todas estas coisas pequeninas, porque, ao fim e ao cabo, se no final do dia vocês tiverem uma imagem que fizeram, até imprimiram e têm na parede e gostam de a ver ali, epá, está tudo bem. Não é? E amanhã saiam outra vez, façam a mesma coisa e continuem a fazer a mesma coisa, porque se fizeram uma vez, correu bem e vocês gostam, é andar para a frente. Meus meninos, muito obrigado por este bocadinho. Obrigado. E eu gostei muito, eu gostei muito. Vamos lá ver se o pessoal a gosta tanto como eu gostei, foi giro. Um abraço a todos e se calhar até uma próxima. Um abraço a todos. Obrigado e obrigado pelo convite. Obrigado. Sempre às horas. Foi um prazer estar convosco.